imagens são fortes. De frente, chega a ser quase impossível identificar que este veículo é uma Range Rover. O carro era conduzido por Silmo Borges, de 63 anos. Ele seguia viagem pela BR-364, no sentido Mineiros a Jataí, e se envolveu em um acidente de trânsito com dois caminhões. Recebemos uma notificação de acidente ali no quilômetro 232 da BR-364. Era um acidente de colisão frontal. Nossa equipe de salvamento deslocou rapidamente, juntamente com a viatura de resgate, mas chegando ao local, já se deparou com a vítima já sem vida, e a partir daí o trabalho de retirada dessa vítima e aguardar a chegada do IML e a perícia da Polícia Tecnocientífica. A PRF acredita que o veículo de passeio só colidiu de frente com o segundo caminhão porque antes bateu na traseira do primeiro veículo, que fez a conversão à esquerda, em local proibido. A primeira impressão que foi apenas uma colisão frontal com o veículo Volvo, mas analisando os fatos lá, verificamos que tinha outro veículo envolvido que estava no sentido de Jataí para Mineiros, que fez uma conversão à esquerda e esse outro automóvel, a Range Rover, colidiu na traseira dele e a Range Rover perdeu o controle e colidiu frontalmente com o caminhão que vinha logo atrás do veículo Iveco. Os outros dois condutores envolvidos no acidente não se feriram e ambos prestaram socorro a Silmo. A gente se preocupou ali com a retirada, com a vítima que estava presa às ferragens ali, e no local não tinha nenhuma outra vítima para ser atendida. As outras já estavam bem e não precisaram de atendimento. Ninguém chegou a ser preso, os dois permaneceram no local. Foi realizado o teste de etilômetro, dando negativo o resultado dos dois. Silmo era natural de Uberlândia, em Minas Gerais. Ele trabalhava como corretor de imóveis.